الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب الجمع بين السفر بين المغرب والعشاء وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سميت الزهري عن سالم عن أبيه رضي الله عنه عنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء إذا جد به السير وقال إبراهيم ابن طهمان أن حسين المعلم أن يحيى بن أبي كثير أن إكرمة أن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر سير ويجمع بين المغرب والعشاء وأن حسين أن يحيى بن أبي كثير أن حفص بن عبيد الله بن أنس أن أنس بن مالك رضي الله عنه عنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة المغرب والعشاء في السفر وتابعه علي بن المبارك وحرب أن يحيى أن حفص أن أنس رضي الله عنه جمع النبي صلى الله عليه وسلم. Prezados irmãos, o tempo, hoje nós levamos um pouco mais de tempo fazendo aqui o Dua do Khatm al-Quran, portanto o tempo vai ser curto e vamos simplesmente falar de um só capítulo. Hoje vamos falar acerca de Jam' fi safar bain al-Maghrib wal-Isha, a junção do Salah na viagem, junção esta que entre o Maghrib e Isha. O profeta sallallahu alaihi wasallam juntava a Salah quando estava na viagem. Imam Bukhari aqui traz somente a junção de Maghrib e Isha. No outro capítulo, Imam Bukhari menciona a junção de Dhuhr e Asr. Nós iremos mencionar também este capítulo onde falamos de Jam' Taqdim, assim como Jam' Ta'khir. Portanto, no primeiro capítulo, no primeiro hadith que o Imam Bukhari traz, ele diz: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء إذا جد به السير. O profeta صلى الله عليه وسلم, quando estava apressado na viagem, ele juntava o salat al-Maghrib e Isha. Este hadith somente diz isso. Mas o outro hadith que o Imam Bukhari traz fala que o profeta sallallahu alaihi wasallam retardava o Maghrib e fazia o Maghrib na hora de Isha. Outra explicação que os comentadores trazem aqui, em particular a posição do Imam Abu Hanifa, ele não permite a junção do Salah. Aquilo que nós falamos aqui, Jam'u Haqiqi, junção de Maghrib e Isha, não é? Ou pode ser na hora de Maghrib ou na hora de Isha. E junção de Dhuhr e Asr pode ser na hora de Dhuhr ou na hora de Asr. Portanto, Imam Abu Hanifa diz que não existe junção do Salah, não é? Porque o Salah foi prescrito na sua hora determinada. Mas sim, este hadith que fala da junção do Salah, Imam Abu Hanifa diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam retardou o Maghrib até na hora de, quase a hora de Isha, então fez o Maghrib e deu um intervalo bem curto e depois fez o Salat al-Isha. Aqui para falar que não houve a efetivação de um Salah na hora do outro Salah. Esta é a posição que Imam Abu Hanifa opta, mas outros ulamas são de parecer que houve de facto a junção, não é? E nisto nós vamos encontrar três posições. Existe um grupo que proíbe a junção do Salah, existe outro grupo que permite, e existe um grupo que permite somente o Jam'u Ta'khir e não o Jam'u Taqdim, como a posição de Imam Malik rahimahullah. Mas a maioria é da posição que pode se juntar sem o Salah, seja o Jam'u Taqdim, assim como o Jam'u Ta'khir, como os hadiths aqui nos explanam. Eu aqui disse que a posição de Imam Abu Hanifa é que não pode existir essa junção. Uma vez que existem os hadiths a falarem da permissibilidade ou da junção do Salah, os muhaddithin, assim como qualquer outro imã é desta posição, por vezes nós temos que implementar todos os hadiths. Uma vez você pode fazer isso, mesmo aquele que obsegue o madhhab Imam Abu Hanifa, é
ele poderá fazer, isso não existe nenhum problema. Os ulamás são da opinião que os hadiths todos são para ser praticados. Se o hadith for autêntico, por mais que haja uma escola que defenda uma certa opinião, mas quando se trata, não é, de pôr em prática o hadith, os ulamás são unânimes quanto a isso, que pelo menos uma vez na vida você deve pôr em prática este mesmo hadith. Temos a questão até do Rafa e Adem. Os hadiths são claros quanto a isso. O profeta sallallahu alaihi wa sallam fazia Rafa e Adem, não é, nos salatos. Portanto, por mais que você seja o seguidor de Imam Abu Hanifa, você uma vez na vida, pelo menos, tem que fazer este Rafa e Adem, porque é um sunnah, é uma prática estabelecida em um hadith autêntico que fala que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez esta prática e fez esta ação, e até certo momento isso vai eliminar o extremismo, a sabia que existe nas pessoas. Não, eu sou Hanafi, não posso fazer isso. Eu sou chefe e não posso fazer isso. Se nós formos a pôr em prática essas coisas, levamos em consideração, assim como o Lama explicam, este extremismo poderá deixar de existir. Se você acha que não pode fazer num sítio aberto, em sua casa você também pode fazer, pelo menos você está a pôr em prática aquele hadith. Assim como nós falamos aqui, solar calçado. Este também é o sunnah. O profeta sallallahu alaihi wa sallam fez solar calçado. Você pelo menos uma vez na vida põe em prática este hadith. Eu disse, quando nós mencionamos este hadith aqui, não vai vir com tuas botas aqui no masjid, não tem al-katifa, nem para você vir fazer salat aqui, porque o hadith diz isso. Não. Você está na viagem, está num lugar que você tem que fazer salat logo para... E você está calçado e sabe que o teu sapato está limpo, você pode fazer salat calçado, também não existe nenhum problema. Falamos aqui, quando estamos a falar de salat facultativo, montado, ou salat facultativo no carro, na viagem, falamos que você pode fazer salat calçado. Não existe nenhum problema, desde que o calçado esteja puro. Isto é... É claro, não é? Assim como o sol, não é coisa de outro mundo. E nós mencionamos isso aqui nos hadith. Outro aspecto que eu gostaria de mencionar, uma vez estamos aqui a falar da junção do solat, quando nós juntamos o solat, faz-se o adhan e iqama ou restringe-se ao iqama? Portanto, o Bukhari nisso traz um capítulo. Hal yu adhan ou yuqimu idha jama'a bain al-maghrib wal-isha. Será que tem de se fazer o adhan ou somente o iqama? Será que tem de se fazer o adhan ou o iqama quando se trata do jama'a bain al-salat? Aqui nós também vamos encontrar aqui várias posições. Mas o hadith que o Imam Bukhari apresenta, se nós formos a ver, ele não diz diretamente qual foi a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Se fez o adhan ou se fez o iqama. O hadith é omisso quanto a isso, apesar de usar a palavra que o hadith vem, né, wa yuqimu al-isha wa yuqimu al-maghrib, que se fez o maghrib, essa palavra não está aqui a dizer se fez o iqama, mas sim se fez o maghrib, se fez o isha. Portanto, o ulama diz, como é que o Bukhari vai trazer um hadith, um capítulo que não fala diretamente que seja o adhan ou iqama para o viajante? Portanto, no hadith, alguns dizem que se falou, fez-se o salat. Quando se fala do salat, temos o adhan, iqama e o salat. Uns param até ali. Os que dão este tipo de interpretação excepcionam o sunnah. Se está a pegar este hadith para falar, ao se referir, estabeleceu-se o salat para referir adhan, iqama e fard, por que excepciona aqui o sunnah? Portanto, esta posição não teve muito sucesso. Mas outros são unânimes que um grupo bem grande de ulama diz, o propósito aqui do Bukhari ao trazer este hadith, ao falar de iqama, hal yu'adhinu aw yuqim, a posição aqui preferível do Bukhari era de iqama, se fazer o iqama, não é, que faz o iqama e faz o salat, assim como o salat al-maghrib e o salat al-isha. Um dos aspectos importantes que nós estamos aqui a falar na junção do salat, junção taqdim é o jamu taqdim, é você fazer o zuhur e asr na hora de zuhur. Jamu ta'khir é fazer maghrib e isha na hora de isha. Ou jamu taqdim, ta'khir ainda, pode ser zuhur e asr na hora de asr. O maghrib e isha na hora de maghrib e ta'khir na hora de isha é taqdim, outro é ta'khir. Quer dizer, antecipa o maghrib e isha, faz-se na hora de maghrib,
ou retarda-se o Maghrib e Isha, faz-se na hora de Isha. O mesmo acontece com Dhuhr e Asr. Portanto, o que ficou aqui claro é no decorrer da viagem, na viagem, quando estamos a falar aqui do salat facultativo, os sunnat, após o fard e antes do fard na viagem, nós falamos que o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez. Não fez sunnah na viagem, no decorrer da viagem não fez sunnah, nem antes, nem depois do fard. Mas o profeta fez facultativos, sim. Facultativos, não é, que não têm ligação com um certo fard. Por exemplo, o salat al-isha tem sunnat mu'akkada. Após de Isha, o profeta sallallahu alaihi wasallam na viagem não fez. Depois do Dhuhr, tem sunnat mu'akkada. No decorrer da viagem, o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez. Esses sunnat, o profeta não fez. Mas fez salat. Vamos encontrar no Fath Makkah, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat duha, que também é facultativo. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat facultativo montado na viagem. Vamos encontrar o profeta sallallahu alaihi wasallam na viagem também fez witr. Nós mencionamos quando estamos aqui a falar o capítulo relacionado ao witr. Mas quando se trata do jamu taqdim, aquele salat que nós antecipamos, por exemplo, Zuhur e Asr. Vamos fazer Zuhur e Asr na hora de Zuhur. Imam Shafi diz, se você vai chegar no seu destino antes da hora daquele salat, do segundo salat que você está a fazer antes, então você não pode fazer este Jamu Taqdim. Por exemplo, você está a pegar um voo da Beira para Maputo. Você está na Beira e Musafir, você vem para Maputo. E você, como é Musafir, estando na Beira, você acha que na hora de Zuhur, você diz, eu vou fazer Zuhur e Asr e termina aqui, não tem que fazer Asr quando chegar no Maputo. O percurso é de uma hora de tempo, de voo. Você chega aqui antes da hora de Asr entrar. Antes da hora de Asr entrar. Portanto, Imam Shafi diz, nestas condições, você terá que fazer o Salat al-Asr. Ou por outra, você só pode fazer o Salat daquela hora, neste caso Zuhur, e não poderá fazer o Salat al-Asr. Enquanto outros, os que permitem o jama, não é, de forma generalizada, diz que este salat poderá ser feito. Se nós formos a ver entre os praticantes, não é, seja de Madhab, de Abu Hanifa ou de Imam Shafi, que é a maioria que predomina, nós vamos ver que Imam Abu Hanifa não vai permitir esse tipo de junção e Imam Shafi condiciona. Né, condiciona ao destino que você vai. Se você fizer o Jamu Taqdim, se você faz o Salat antes da hora, Imam Shafi diz que não pode antecipar o Salat, que você, tornando-se Muqim, chegando à sua casa, ainda não entrou a hora daquele Salat, portanto, este Jamu não será permissível, ou a pessoa terá que fazer de novo o Salat, porque entrou a hora do Salat enquanto ele não é viajante, ele é um muqim. Portanto, esta é a posição aqui do Imam Shafi. Este capítulo resta que é a diminuição do Salat na viagem, tem mais dois ou três babos que nós voltaremos para o capítulo que nós saltamos, que é relacionado a Sajda Tutilawa. Eu deixei isso, da preferência a este, mas é um aspecto que nós também temos que aprender, temos que entender, que fazemos o Sajda Tutilawa. Por vezes vemos que as pessoas estão a fazer a recitação do Corão e param para fazer o Sajda, depois voltam, uns depois nem se lembram onde pararam. Alguns massais relacionados a esse que pode se retardar, você poderá ler até terminar, depois você fazer o número de Sajda que você não fez ou o número de Sajda que você recitou. Portanto, este será o próximo capítulo que nós iremos dar entrada. Portanto, damos por terminado esta aula. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك